Fala moçada que acompanha a Fazenda Três Quedas, tudo bom com vocês? Então o vídeo de hoje é o seguinte, vou rodar esse pastinho aqui, procurar uns bezerros aí pra curar aí, a moça tá aí comigo. Bora! Hoje a gente tá aqui na Fazenda Xodó, viu? Fazenda Xodó aí, que fica a 230 km lá da nossa terra lá, da Fazenda Três Quedas, né? A gente vai rodar aí. Tava conversando com a moça aqui que esse gato tá estranho, viu turma? Tanto que a gaivota também tá estranha, que ela não quer nem parar quieta. Tá cismado, até a tropa tá cismado. Olha aí, o gado numa hora dessa aí, ó. 8 e pouco, o gado tá no maiador ainda. Tem alguma coisa errada aí, turma. Tiramos o leite já vindo pra cá, né, pra dar uma olhada. Pois é, tá estranho, viu? Tá falando pra moça, será que a onça não visitou eles aqui agorinha? Né? Sei não, tá estranho. Eu que conheço, trabalho com gado, gado hora dessa no maiador aí. E chega tá assim, né, ó, tanto ficar. É. Não sei se é por causa que o capim tá pouco, eles querem mudar de pasto, né? Pode ser isso também. A gente vai rodar aí o pasto aí, conferir aí cerca, se não tem nenhum gado enganchado, alguma coisa aconteceu. Vamos rodar aí. Olha aí, procurando uns bezerrinhos pra pegar aqui. Tem um aqui, mas já foi curado. Esse aqui também já. A vaca na valente aqui, viu? Esse gado aqui, ó, esse gado veio lá do aluguel. Inclusive, eu mostrei aí nos vídeos passados aí, a onça tá com um bezerro nesse lote aqui, né? Aqui perto da sede. Gado veio do aluguel um pouco judiado, ó. E aqui tá com pouco capim, rapaz. Vou entrar na ração aí daqui uns dias, viu? Não vai ter escapação pra eles. Vou ficar só um bezerrinho aí pra gente pegar aí, rodar, ver como é que tá. Um tourinho aí, ó. Tourinho bom. Mais outro ali. Eu acho que não vai ter bezerro aqui não, amor. Ó um ali. Eita, e essa vacuna parece que é loucona, amor. Olha o chifrão dela. Olha lá. Será? Ela é uma onça aí. Audaciosa. Vou pegar meu laço aqui. Me ajuda, Gaimão. Eita, desgrama. Meu Deus do céu. Rapaz, eu tava aí laçando a bezerra ali, a vaca veio na perna de amor. Vou pegar um conselho pra ela ali agora. Machucou? Né? Machucou. Aonde? Aqui, ó. Chega, tá tremendo. Rapaz. É aquela da vaca da, que nós cerrou o chifre dela. É. Tu é doido. E eu falei, oi amor, e a vaca? E quando é fé que não? Não, amor. Ah? Não machucou aqui não? Não, machucou não. Nossa. Vocês veem, a luta é nossa, é desse jeito, ó. Ainda raspou aqui nela aqui ainda, ó. Onde ela raspou aí, ó. Olha aí, ó, na calça aí também, ó. Lugar da... Olha a raspada que ela deu aí, ó. Ó, a prega tá tremendo. É, difícil, viu? Vaca audaciosa, moça. Eu tive que soltar o laço, não tinha machucado. Fazer um... Já que tomate nele aqui, passar um bicura. E a mãe dele parece que é louca, porque ela não desapregou ela nenhuma dele. Eu gostei assim, mostradinha. Deixa eu ver. Vaca!
cá. Pra cá. Desafiar aqui, vem. No verão é bom, né? Sequinho, né? O embico seca rápido. Pariu, loguinho o sol esquenta já. Cadê? Nem doeu. Eu tomei, você toma, sua mãe tomou. Você tem que tomar a onça dele. Aí o dedo não. Dá trabalho, rapaz do céu. Tem dia que a tropa não quer nem trabalhar. Não, hoje é um daqueles dias. Aí volta no morro e não quer, tá querendo trabalhar, não. Olha aí a cara dela aí, audaciosa. Agora a gente vai dar uma rodada aí e ver como é que tá o pasto, né? Tô achando estranho demais. Esse gato, tá hora dessa aqui, é pra tá querendo comer, né? Ainda mais um gato que chegou judiado do aluguel. Bora ver. Olha lá. Rapaz, tornado aqui aprontando todas. Nem coloquei a cela, atirei o leite, a gente já correu pra cá, né? Pra dar uma olhada aí. Que a onça tá atacando. Que a onça tá atacando, né, amor? É, a onça tá atacando, a gente tem que vir olhar cedo, né? E ver se não pegou aí. Tentar espantar ela aí. Não pode matar aqui. Pega uma cadeia lerda aí. Mata a onça aí, não. Pega a borrachada aí, até a borracha amolecer do lombo de negro. E do branco também, não é só do negro não. É, já pegamos um bezerrinho aí. Vou procurar outro aí. Terminar de rodar o pasto aí. Rapaz, aquela vaca louca do chifre cerrado, cadê ela? Chifre você, irmão. Se tivesse tão com pressa, ia dar um conselho nela. Cadê? É mesmo, olha lá. A vaca bem ali, ó. Ainda bem que o chifre dela tá ferrado, não tinha curado. Ela é doida. E tem um urubu rodando ali, vamos ver o que aconteceu ali. Se foi o outro, tá danado, viu? Que não tem nem 3 dias que pegou um. Será que já pegou o outro? Aí. Capim aqui bem pouco, como eu tava explicando. Muito gado, pouco capim. Rapaz, pegaram outro mesmo, um montão de urubu lá. A onça pegou outro bezerro. Vai, tá quase um por dia então, hein? Bora, gaivota, bora, gaivota. Trabalhar. Pegou outro mesmo. Comendo o que aí? O que vocês estão comendo? Pegou outro? Meu Deus. Pegou mesmo. Aí. Meu Deus do céu. Fez igual outro. Meu pé do pescoço. Grande, amor. Meu Deus do céu. Igual outro. E ela vai voltar de novo. Meu pescoço dele todinho. Não pode estar mostrando muito. Amor, tá junto a mole, ó. Vixe. Aí, ó. Então foi agora de madrugadinha, hein? Agora é cedo. Não tá nem fedendo. Olha aí, tá molinho. Fosse de noite, né? Tava duro já, inchado. Olha aí. Porra, amor. Ela comeu os peitos dele tudinho. Pena que não pode mostrar, hein? Comeu a garganta dele todinho. Comeu aqui por dentro, ó. O pé do pescoço. Isso é sangue saindo, né? É o bucho dele. Ah. Tá, encheu, né? Uhum. Amor do céu, ela comeu
Bastante, ó. E o engraçado, amor, que ela não comeu o bucho dela ainda, a tampa do bucho ainda. Ela... Do bucho aqui, ó, que ela gosta muito, ó. Ela vai voltar, ela hein? Vai voltar. E agora que eu mexi, ela vai arrastar para outro lugar, igual arrastou aquele. E ó. Cena triste, viu? É, vai ter que botar ela para correr. Não vai ter jeito. Olha, agora que começou. Olha, ainda tá mole ainda, amor. As mãozinhas, ó. Coitado. Tá fresco, fresco, fresco. Olha aí. As marcas das unhas dela aqui, ó. Ó. Aí, ó. No Instagram lá, turma. Como o YouTube priva muito, né? Por causa das crianças. Lá no Instagram lá eu vou estar deixando aí. É, a cena aí também. Essa cena, né? É uma cena muito forte. A gente que já está acostumado a ver, né? Mas ela comeu aí o pescoço da bezerra toda, né? Rapaz, complicado, viu? Ainda até certo ponto aqui, ó. Eu posso mostrar, ó. Ó. Mas aí pra cima aí, onde tá o estrago que ela fez, eu não posso estar mostrando. Aí. Ela comeu literalmente o pescoço todo. E onde que ela lutou com ele aqui, amor? Ele tá quebrado. Hã? Ele tá quebrado. E ela, né? Tem assim, é pequena, não. É grande. É um machinho, ó. Tadinho. Deixa eu ver se de longe aqui dá pra mostrar. Será que dá? De longe dá pra... Acho que dá pra mostrar, tu. Olha aí. O estado que ficou. Não. Rapaz, são ser terrível. Botar pra correr mesmo. Bora, né, galera? Levanta hoje, amor. Não tá querendo trabalhar, não. Tá pirracinha. Ah, hoje ela tá impossível. Ela quer cantar a moda? Ela não quer deixar cantar a moda mais, não. Ah, deixou. Vou cantar aquela então assim, ó. A vida é dura, só pra quem é mole. Mas quem tem coragem e fé. Sabe essa daí, garota? Então bora cantar comigo. Outro que é aquela. É na sola da bota, é na palma da mão. É na sola da bota, é na palma da mão. Bote o sorriso na cara e mande embora a solidão. Solte o grito da garganta. Ihu! É na palma da mão. E no compasso dessa dança. Bate da bota no chão. Ela fica séria, acumada, né? Mais séria que burro empacado. Fazer que vai passar a mão aqui por dentro da rédea dela, ela já. Quer ser mídia, mão, viu? É, não vai morder, não, viu? Menina, menina, ô menina. Menina, calma, ô menina. Menina. É a menina, meu Deus do céu. Olha, mal, você precisa ir mais longe, tá tudo... Eu? Pior. Que capo, viu? Subo. Tá aí, que a casa já... Hoje já foi pro sal. Só tá o jumentinho também eu tô pensando já. Eu vou estar mostrando o jumentinho lá, que chegou. Eu li os comentários aí. Ainda não escolhi o nome para aquele jumento, rapaz. É um nome engraçado aí, rapaz. Cada nome. Até Constantino apareceu lá, viu? Rubisleu de Constantino. É, Afonso. Muito nome aí, viu? Nome de pessoa querem colocar de jumento. Nem fala. Mas vamos que vamos. Olha aí, um tanto que o gato tá assustado aí, ó. Vem pra cá, ó, tá tudo quieto, em vez de tá comendo. Ai, gaivota, como é que vai carregar essa guaxuma mesmo no pé? Olha aí, ó. Foram pra ali, ó, a gente foi, eles voltaram correndo, agora quietaram aqui, ó. Igual tava falando aí, né, não tem outro pasto pra gente tá levando esse gado. Vocês querem ver um negócio bom? Ó. Vai embora. Bora, né, vamos embora. Ah, não, rapaz, esqueci, foi um facão lá no mato, ó, tem que voltar.
Bora, larga de pirraça. Bora voltar. Lá no mato. Bora. Fechar aqui. Bora, bora voltar. Bora lá, bora. Bora voltar. Fazendo curva. Já liga, botou aqui. Não. Ah, não. Depois eu pego. Só vou falar depois eu pego. Será que quer trabalhar, meu Deus do céu? Um monte de gente quer é desse jeito, sabe? É. Só vai de empurrão. Até pra levantar. É irmã de menina aí que... Meu filho, acorda! Acorda! Hoje em dia aí, menino dentro de casa só vai na pia. Tem mãe que adula com a menina lavar uma louça e não lava. Adula com um filho varrer um quintal, mas não vai. A geração de hoje em dia, se fosse igual o tempo atrás, só ia na pia. Meu pai só foi lavar uma vez com nós. Já olhei, já caía pra baixo. Igual aqueles burros, hein? Preguiçoso. Alô, a orelha já murchada. Ia quietinho. Hoje não. Antigamente, se passasse na frente do pai conversando, era o pau quebrava na 18, nas costas. O tempo mudou, hoje vinha só no WhatsApp. Fala uma coisa, o menino tá emburrado, quer matar o pai, quer matar a mãe. É o fim do tempo mesmo. Então vamos, que o serviço não acaba, nem fica pouco. É, agora a gente tá indo ali na cidade. Vou lá buscar um remédio pra essa onça aí. Ou essas, né? Não sei quantas que são. Mas pela câmera assim de espera do Jefferson lá, a gente tem mais ou menos uma noção aí que é uma onça pintada e um macho, né? A gente vai estar providenciando também, comprar umas câmeras de espera, né, amor? É. Que até então só o Jefferson que tem. E vai servir muito pra gente aí também colocar lá na Tresqueda, né? A gente tá monitorando lá o gato também, ver como é que tá acontecendo lá o movimento dessas onças. Aqui a gente vai colocar aí, quando ela pegar, a gente vai ficar observando aí qual foi a onça que pegou, se é pintado, é preta, né? Ou é parda. Essa parda geralmente quase não ataca o gado, ela é mais tranquila. A onça pintada e a preta que são terríveis. A gente está indo lá na cidade, 40 km daqui lá, está buscando um remédio aí, colocar elas para correr aí, né? Nossa, não pode ficar aí rodando esse gado não, rapaz. É quando ela costuma pegar assim, é quase toda semana ela pega uma cabeça aí. E já vai com três. A gente tava lá pra Tresqueda. Ela pegou um bezerro. Agora cheguei, pegou uma garrota. E agora pegou mais um. E com certeza ela vai voltar lá, né? Que ela comeu o pescoço só do bezerro, começou a querer comer por dentro dele também, mas aí ela saiu fora aí. Certeza então que ela vai estar voltando. E a gente tem que aproveitar essa oportunidade aí pra gente estar expulsando ela aí pra longe. Não deixar aí ela tá pegando mais animais. Então, turma, quem gostou aí já curte, comenta aí, viu? Compartilha a nossa lida. Quem não for inscrito aí, se inscreva no canal. Vai ter muito vídeo bom vindo por aí, viu? Ativa o sininho da notificação aí para não perder nenhum vídeo. Vai lá no nosso Instagram lá também, viu? Entra lá no nosso Instagram, tem nossa rotina lá todos os dias lá, a gente posta. É, tudo que tá acontecendo, você vai ficar por dentro aí. Ela tá acompanhando aí. É. Tanto eu como a Fernanda também, né? Passa lá. Passa no canal da Fernanda Taíde lá. Se inscreva lá. Lá no canal da Amanda Taíde e lá no canal Xingo Rústico. Um grande abraço a todos aí e até o próximo vídeo.